Direita 560, esquerda 2 no fim. Direita 5. Esquerda 3, média. Direita 4, abre sobre alto. Cuidado, direita 2 abre no alto e fecha 3 longa. No alto após saída 40. Esquerda 3. Direita 5. Esquerda 4 pela depressão. Alto 60. Esquerda 4 média 40. Direita 4 fecha 3 e fecha 2. 40. Esquerda 3 média. Esquerda 2, 40. Direita 2 média. Esquerda 5 longa sobre alto 40. Esquerda 3 sobre alto, obre 60. Direita 3 longa 40. Esquerda 5 longa sobre 2 alto. Alto com salto 40. Direita 5. Esquerda 2 longa. Direita 2 40 alto. Cuidado, esquerda 4 fecha 3. Direita 5. Direita 2 após saída não cortar. Esquerda 4 após saída alto. Alto breve com salto 40. Esquerda 3 abre e fecha 40. Direita 3 fecha. Esquerda 6 e direita 3 sobre alto. Esquerda 6 pela depressão. Direita 2 sobre alto. Abre 6 e fecha 2. Esquerda 3 longa, fecha 2. Alto 80. Sobre alto breve e alto. Cuidado, direita 3 média 60 sobre lomba. Esquerda 4. Direita 5 para esquerda 3. Direita 2, 40, alto, lomba. Direita 5 para esquerda 3. Direita 2, abre 40. Esquerda 4, longa sobre alto. Abre 80 sobre lombas e depressão. Cuidado, esquerda 4, fecha 3 sobre alto. Direita 5, 40. Esquerda 6 sobre alto, 130 por lombas. Esquerda 4, longa 60. Manter a esquerda no alto breve. Direita 2, 40 alto. Esquerda 4 alto. Cuidado, direita 6 sobre alto. Esquerda 3 abre longa. Direita 3 longa e alto 60. Cuidado, direita 3 fecha e engancha a direita. Alto 60.
Capitano, esquerda 4, fecha 2,80. Direita 4, 40, Lomba. Até a chegada. Aí, acertei. Você quer errar?